E aí galera, tudo bem? Eu vim ajudar vocês aí para quem está aprendendo a fazer stream ou quem já faz stream, configurar um microfone com um real plug VST FX Switch. Eu vou mostrar minhas configurações do OBS e não é das melhores, mas eu espero que ajude vocês aí, ok? Para quem vai fazer uma transmissão stream aí, ó. YouTube, Mix, Twitch aí, outras plataformas aí, ó. Eu não sei se minha configuração vai ser boa, entendeu? Mas eu quero que você teste. Ah, olha só, observa bem a qualidade do meu áudio. Tá muito bom isso com aquele microfone de R$ 8, aquele de computador antigo lá. Parece aquele microfone do Silvio Santos lá. Ok, eu vou mostrar para vocês aqui as minhas configurações básicas, ok? Vamos lá, configurações. Transmissão. Aqui vocês dão uma olhada aí no YouTube como é que faz a configuração da sua transmissão. Caso se ninguém souber aí, é só deixar nos comentários aí que ajuda. Essas são minhas configurações básicas e aumentar a qualidade de imagem do seu OBS na sua transmissão, ok? Saída, porque eu não sei quanto de upload vocês têm, ok? Minha internet aqui é mais ou menos, mas tem uma qualidade muito boa, entendeu? Essas são as minhas configurações, ok? Eu estou fazendo com essas configurações básicas aqui para quem tem um computador básico. Quem tem uma placa de vídeo mais ou menos aí, vai aparecer duas opções. É porque eu estou gravando aqui. É X264, se eu não me engano, alguma coisa assim. E essa aqui que Kixing aqui, ó, H264. Quem tiver essa opção aí, ligue ela. Atualiza todos os seus drivers de vídeo, de som e de rede. Ok? Essas são as minhas configurações. Qualidade, high, intervalo de QFM 2, profundidade 4, taxa de bits CBR, taxa de bits 2500, bframe 2. Já está ideal para o YouTube e para o Mix. Se for para o Twitch, poderia aumentar mais um pouquinho, mas aqui já está ótimo. Gravação. MP4, Kixing H264, 1280x720 e as mesmas configuração lá, só vai mudar aqui. Taxa de bits, por quê? Minha transmissão 2.500. Taxa de bits 15.000. Por que eu coloquei 15.000? Porque a gravação não é a transmissão, a gravação ele não tem quebra de pixel. Fica excelente a gravação. Fica em HD, uma maravilha isso aqui. Se aumentar mais do que 15, ele vai funcionar. Só que ele vai travar. Quando você quiser clicar em parar aqui, ele não vai parar, ele vai continuar gravando. Aí você tem que fechar tudo, reiniciar seu PC para voltar. Então, o ideal mesmo, legal, é 12 mil. Coloca 15, faz uma gravação. Depois você manda uma mensagem para ver. Você manda uma mensagem para mim, para me dizer como que ficou a gravação, se ficou boa ou ficou ruim. Porque aqui o padrão é que nem esse aqui, 2.500 kbps. Aqui também já tá 2.500 kbps. Mas quando você fizer a transmissão stream e sua internet for boa, o que é que acontece? Quando ele bater lá e ele ver que essa gravação vai ser gravada lá, automaticamente o YouTube, Mix e Twitch vai converter no formato correto que eles estão precisando. A qualidade vai ficar uma maravilha. Isso aqui, quando você estiver transmitindo algum jogo online, alguma coisa, não vai interferir. Mas quando você finalizar a sua transmissão ao vivo e esperar eles converter, quando você for ver a imagem da gravação que ficou lá, meu, inacreditável, mano. É muito bom. Vamos lá. Áudio, vocês deixam 128, ok? Que eu uso só duas faixas. Deixa 128. Áudio 48, você deixa 48. Aqui você vai colocar áudio do Windows, que é o áudio que vai do pro seu alto-falante. E a segunda faixa auxiliar, microfone. A maioria das pessoas que já manja já conhece. Alguém
com certeza aí que já manja muito e domina o OBS. Eu tenho certeza que se for ver esse básico aqui, eles não vão querer saber, eles vão querer saber coisas novas. Eu já vou contar já o que, que eu fiz. Essa é a qualidade do meu áudio. Resolução de tela básica é do seu monitor, 1920x1080. Por que tem que ser isso? Se você for usar uma overlay, que nem eu estou usando aqui, tem que estar nessa resolução, porque se você colocar 1280x720 em cima e embaixo, a overlay ela não vai aparecer lá, entendeu? Se for para quem fazer stream do Xbox, PS4, alguma coisa, ela não vai aparecer. Agora, se você colocar 1920 e a resolução de saída é 1280, vai ficar uma maravilha. Filtro de redução, eu deixei bico, como que é? Bicúbico. 16 amostra. Caso isso ficar muito ruim para vocês, você coloca nítido lá em cima. O valor de FPS 30. Beleza? É o básico. Faça isso, faça uma gravação privado, dá uma olhadinha na gravação para você ver como que ficou a sua transmissão. Aqui é atalhos, quem manjar aqui quiser um atalho com algum botão, alguma coisa, eu não uso. Mas se vocês preferirem, você pode clicar. Você pode configurar algum botão aqui para iniciar a gravação, interromper a gravação. Se aqui vai ser ao vivo, se aqui vai ser offline, pausar sua gravação, continuar a gravação. E vocês vão vendo aí os tutoriais aí que vão estar ensinando, tá? Isso aqui só estou mostrando o basiquinho. Porque umas pessoas me perguntou: meu, sua qualidade do seu vídeo saiu muito bom e do seu áudio. Eu falei: bem, eu vou mostrar as minhas configurações que eu mesmo fiz, mas tem streams aí profissional, quem mexe com DJ, alguma coisa aí, já sabe manjar disso aqui muito bem. Eu sou novato ainda, mas só esse básico meu eu já tô satisfeito, não preciso nem mais e nem menos, ok? Avançado, aqui vai ter um segredo. Conforme que o processador é bom e eu coloquei acima do normal, os seus vão estar normal, deixe normal. Aqui vai estar 601. O meu aqui está 709. Vocês colocam 709 que a imagem vai ficar sensacional. Ela vai escurecer, ela vai ficar bem nítida. E aqui vai estar limitado. Você coloca completa. Beleza? Agora o segredo legal é aqui. Rede. Quem joga online e transmite para não pesar tua rede, para ficar leve, ótima conexão, sem delay nem nada, vocês vêm aqui, liga essas duas opções aqui e deixa padrão. Eu deixei padrão, mas caso você não quiser deixar padrão, você deixa o número do IP que é da sua conexão, que vai estar aqui, porque o meu termina .1.100, então aqui eu poderia colocar também, mas se você deixar padrão ele vai achar, beleza? Deixa eu ver aqui. Aí você aplica e dá ok, beleza? É, para quem joga e gosta do áudio, para melhorar o áudio para não interferir com o microfone, vocês vêm aqui, ó, nessa engrenagem, coloca filtro, vem aqui e só apenas coloca compressor. Pronto, só isso, beleza? Agora vamos lá. Antes que eu esqueça, primeiro vocês vêm aqui, ó. Primeiro não, desculpa. Vocês vêm agora aqui, ó. Propriedade de reprodução. Vocês clicam aqui. Alto-falante, dois cliques. Níveis. Você deixa 100%. Vocês vêm avançado. Clica aqui e coloca 16 bit 48000 HZ, qualidade DVD. Pronto. Fez isso, você vem aqui em gravação, aqui que vai ser legal. Microfone duas vezes, você vem aqui, níveis, aumenta o máximo do seu microfone. Se você é uma pessoa que gosta de falar muito perto do microfone, você pode deixar no 10 ou no 0, desculpa, no 0 dB. Se você gosta de uma distância um pouquinho mais alto, você coloca no 10 dB. Se você gosta de ficar um pouco longe e não tem muito barulho na sua caixa, estiver no lugar tranquilo, que não tiver liquidificador ou algum ventilador, ar condicionado,
furadeira, essas coisas aí, você pode colocar no 20, é o máximo. Não passa disso, ele vai até o 30. Eu deixo no 10, porque o meu microfone não é muito bom, então ele não vai captar, entendeu? Mas para quem tem um microfone simples, aumenta isso aqui no talo, que eu vou ensinar para vocês. Observe a minha barra do microfone embaixo aqui, ó. Ó como que ele tá. Você pode falar, ó. Vou fazer um teste aqui, ó. 1, 2, 3, testando. 1, 2, 3, testando. Ele vai ficar aqui. E se passar daqui, ele não vai distorcer o som. Eu vou ensinar para vocês um segredinho aqui, ó. Você vem aqui, ó. Desliga essa opção. Você vem avançado, você faz a mesma coisa. 16 bits, 48 HZ, qualidade DVD. E dá OK. Pronto. Agora é que as mágicas vai começar. Clica na engrenagem aqui do microfone. Filtros. Essas são as minhas configurações. Mas antes disso, eu vou deixar no vídeo aqui. Vocês fazem assim, ó. Antes da gente começar aqui, ó. Deixa eu abrir uma página aqui. Vocês entram nesse site aqui, ó. Para quem quiser ver o upload da sua internet, é só digitar RJNet e fazer o teste da sua conexão, ok? Você entra nesse aqui, ó. Reaper.fm. Se o seu Windows for 32-bit, você vai abaixar esse plug 32. Se o seu for 64, abaixe 64. Beleza? Eu vou ensinar para vocês a mágica, que vai ser esses plug aqui, ó. Tá vendo? Eu vou ensinar vocês a usar ele. Demorei para aprender, mas eu aprendi. Vamos lá. Vai clicar aqui na engrenagem. Filtros. Você clica aqui no mais e você vai colocar essas opções que vai estar mostrando aqui, que são essas minhas que estão aqui, ó. Redução de ruído, compressor, ganho, limitador, filtro de ruído. Agora esses outros aqui é diferente, isso aqui eu renomeei, ok? EQ, Reacomp e Alfrio. Aqui, ó. Redução de ruído. Você deixa 30. Agora, caso se tiver muito barulho, alguma coisa, se você quiser reduzir, você pode deixar até 10. Meu conselho é deixar 30. Você pode deixar no 10 também. Mas essa configuração que eu fiz é para bater do jeito que eu tô falando aqui, ó. Eu tô falando, ele tá batendo aqui. Ele não vai passar. Ele vai marcar, mas não vai passar. Se eu fazer a outra configuração, eu posso gritar e ele não passa. Vamos lá. Redução de ruídos, segue essa configuração, vou fazer bem devagar. Compressor, ataque 6, aí eu vou te mostrar o que, que ele vai fazer. Você deixa essa configuração que nem a minha aqui, ó. Ganho, pra que ganho se o microfone tá no máximo aqui e tá no máximo lá? Mas você tá vendo que tá no máximo que tá passando aqui, ó, do vermelho. Porque se passar aqui o som, chegar aqui na barra vermelha e chegar aqui, ele vai distorcer. Entendeu? Aí você regula o seu microfone, ó. Eu posso diminuir. Ele vai ficar aqui. Ele tem que ficar na linha amarela. Posso deixar aqui, ó. De boa. Mas eu deixo no máximo. Por que no máximo? Porque tem uns que reduz e fica aqui, ó. Deixa no máximo. Entendeu? Agora, esse aqui tá o segredo. Limitador. Você colocou 10 dB. A altura ficou muito alta, era para estar estourando isso aqui, ó. Tô falando de boa, ele não tá estourando. Posso até falar mais alto, ó. E aí, galera, beleza? Tudo bem? Tá vendo que ele não vai passar. Limitador, você coloca menos 10. Aqui você aumenta. Aqui você diminui. Quando o jogo não tá rolando, tá parada a barra aqui. Quando o ganho tá aqui, ele vai aumentar. Ele vai aumentar automático lá quando o som do jogo estiver baixo. Quando você usar o limitador, ele vai parar a frequência aqui, ó. Vai ficar bacana isso aqui, ó. Vamos lá. Filtro de ruído. Você coloca 400 e 500. Os outros vão falar, nossa, mas vai cortar o áudio, vai cair. Tá dando pico de falha. Não. Você toma cuidado com isso aqui. Isso aqui é minha configuração para mim. Eu posso colocar até ataque 6 aqui, mas eu prefiro deixar 25. 32 dB e 26. Eu vou ficar parado. Olha só, não vai ter um barulho.
Tá vendo? Tem cara de moto aqui na rua. Tem criança gritando. Tem ventilador ligado. Essa fonte aqui do meu PC aqui faz um barulho violento, mas tá aqui de boa. Entendeu? O vizinho tá martelando ali um portão, um serralheiro ali. E tá complicado esse barulho aqui. E eu tô de boa. Entendeu? Agora, eu vou te explicar. Por que eu coloquei 400? Tempo de bloqueio e tempo de liberação. Quando eu falar, você vai observar essa barra, que ela vai começar a diminuir lentamente, ó. E quando eu falar, ela vai. O outro modo, quando você fala, ele já caía de uma vez. Quando você falava, ele já subia. Ele caía e ele subia. Observe aqui essa barrinha preta, tá vendo? Quando eu falo, ele sobe. E ele não vai passar de lá, ó. Não passa da barra vermelha. Porque esse é o tempo de bloqueio. Ele vai bloquear. E quando ele falar, ele vai liberar 500. Tempo de liberação, 500 milissegundos. Tempo de bloqueio, 400. Aí o que que acontece? Quando eu falo, eu tô conversando com vocês aqui, ó. A barra tá aqui em cima. Ela vai lenta. Quando eu falar, eu vou dar um exemplo aqui, ó. Vou deixar ela diminuir. Antes dela chegar no final, eu vou falar. Ela já vai continuar aqui, ó. E aí, galera, beleza? Tá gostando aí da live? Tá bom? Tá ruim? Eu sou ruim. Tô tentando ser um stream basiquinho, mas não sei se eu vou estar nessa aí não, hein? Você viu agora como que ficou? Tá aqui, ó. Então ela não vai diminuir. Ela tá diminuindo bem devagar, mas você continua. Porque tem uns que ele cai aqui e volta. Olha lá, ó. E aí, galera, você vê? Tá demorando. Agora quando eu falo, ele vai continuando. Então ele vai ficar sempre no amarelo, ele não vai passar pro verde. Se você é uma pessoa que fala rápido, gosta de ser aquele stream que gosta de brincar, interagir com as pessoas, contar piada, contar um detonado, rir com as pessoas, principalmente na live, olha como a barra fica lá, a barra vai até o canto. Então sensacional a qualidade de áudio que está saindo. Eu espero que essa configuração minha sirva para você. E se servir, você gostar, mano, deixa um like, se inscreve lá e divulga o canal, me dá aquela forcinha lá, mano. Eu agradeço muito. Agora eu vou explicar pra vocês os outros aqui, ó. EQ. Esse EQ, você vem aqui no mais e vai usar aqui, ó. Plug VST.x. Isso aqui é uma mágica, é uma maravilha para quem usa OBS e quem faz streaming. É uma maravilha, segue todas essas configurações. Caso se você não queira, só apenas use esse plug. Quando você instalar o download lá que eu falei para vocês do site lá, que você vai baixar 32 a 64, você instalou, beleza? Agora os plug vai aparecer aqui, ó. Olha que maravilha. Tá vendo? Apareceu todos daqui. Então você vem aqui, escolhe um plug aqui, clica OK, dá um nome, faz que nem o meu, coloca EQ, beleza? Você coloca aqui, ó, EQ. Aí você clica aqui, abrir interface do plug, ele vai abrir isso aqui. Tá vendo? Abriu isso aqui, você vem aqui e clica em compressor. Clicou em compressor, você faz essa mesma configuração que tá aqui. Eu já deixei tudo no ponto, tudo no ponto, e tá uma maravilha. Se você é uma pessoa que fala longe, vai ser uma maravilha. Só você aumentar a acessibilidade, caso se você queira ficar um pouco mais longe do microfone. Agora para quem quiser ficar perto, encostar quase a boca no microfone, aí você vai conseguir estourar, entendeu? Mas assim, ó, tá uma maravilha. Isso que eu tô falando baixinho, imagina se eu falasse alto. Você coloca essa configuração, você vem aqui, coloca compressor e deixa aqui, ó, 3.7, entendeu? Ok, colocou aí, beleza. Deixa eu ver aqui. Ah, ok, eu pulei aqui o passo. Eu pulei o passo aqui, tá? Vocês vêm aqui, ó, EQ, abriu o plug. Abriu o plug aqui, ó, no EQ, você renomeia lá e coloca aqui, EQ, tá? Desculpa que eu dei um pulinho ali, tá?
eu pulei uma parte ali. Nesse EQ, você vai fazer essas configurações aqui, ó. Faz do mesmo jeito, ó. O número 1, o número 3 vocês não vão mexer, deixa do jeito que tá. Número 1. Você vai colocar aqui as configurações do mesmo jeito que tá aqui. Que ele vai regular aqui automático, tá? A melhor qualidade, tá? Você coloca aqui, ó. 98.4, 3.1, 2.0. Não precisa mexer. Mas aqui, configurou, você vai pro 2. Mas olha aqui, tá lá o Sylph, tá vendo? No 2. Banda. Você vai colocar aqui 308.9. Você vai fazer do mesmo jeito que tá aqui, ó. Você coloca sua configuração, porque se você ficar arrastando isso aqui, vai ser difícil você pegar esse ponto. Deixa do jeito que tá aqui, ó. Ó. 0.8, tudo certinho. O 3 você pula. Tá aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês o 3, você não precisa mexer. Já é o padrão, ok? Eu só mexi no 1, no 2 e no 4. No 4 vai ficar High Shelf. Self Shelf, eu não sei pronunciar muito não. Você deixa aqui, ó. 5000. 2.2, 2.0. Acabou. Esse é o básico. Agora depois você vem no plugin aqui, cria de novo aqui, ó, outro plugin. Você vai criar com esse nome aqui para você não se perder, tá? Deixa eu ver aqui que eu me dei uma perdida aqui. Então, vocês vão fazer do mesmo jeito que eu tô fazendo aqui, ó. E que você vai procurar essa opção aqui, ó. Reacomp, Reacomp, Stallone. Você vem aqui nela aqui, ó. Você vai procurar essa opção, tá? Agora eu vou clicar nela aqui. Abrir. Beleza. Aqui, você não precisa mexer mais nada. Você pode deixar do jeito que tá aqui, ok? Lembra, quando você colocar o nome lá, você vem aqui na opção aqui, só você seguir o vídeo, a mesma opção que tá aqui na minha aqui, ó. Você só vai colocar, coloca do mesmo jeito que tá aqui, ó. Não tem erro, você vem aqui e você acha o plug, que é isso aqui, ó. Beleza? Helfer, tá vendo? Aqui, que você vai clicar em compressor, deixar 3.7. Pronto. Aqui você já configurou tudo. Já tá ótimo. Esse é o básico. Para quem tiver uma configuração de vídeo, tudo lá em configurações lá, tudo certinho. Caso você quiser colocar os filtros, você só usa apenas esses filtros aqui, tá? Ó. Se você só usa isso daqui só. Vai ser muito bom. Se você gostou aí, ó, faz um teste aí. Se você gostou da qualidade com o seu microfone, a imagem ficou boa, ficou excelente aí, ó. Vocês deixam um like, se inscreve no canal, pode fazer pergunta, deixar o comentário aí que eu respondo o mais rápido possível. Eu tô na correria aqui, mas eu respondo todas, entendeu? Eu vou deixar lá para distribuição, se alguém quiser distribuir esse vídeo, compartilhar, entendeu? Eu não vou deixar com autorização, com vídeo exclusivo meu não, do YouTube não, tá? Eu vou deixar lá pra todo mundo, se quiser fazer download do vídeo, regravar, entendeu? Fazer alguma montagem, não vai ter problema nenhum, entendeu? Eu só agradeço vocês se vocês se inscreverem aí, ó, e deixar um like aí, e dar uma divulgadinha no canal aí, que vai ser útil. Faça isso, faça do mesmo jeito que eu fiz aqui, as mesmas configuração. Eu passei bem devagar lá pra vocês entenderem, entendeu? Mas usa o plug como eu tô te falando. Faz o download lá e instala. Ou 32 ou 64. Você vê qual é a versão do seu Windows. Que vai ser uma maravilha isso aqui, meu. Pode fazer isso que você vai ver. Você pode ver que é poucos stream que tá fazendo isso. É raro você encontrar alguém fazendo isso daí. Me mostra um brasileiro que tá usando isso daí. Então configura do jeito que tá aí. Faça um teste. Mas não se esqueça, quando você estiver fazendo o seu teste lá, dá uma olhada na sua conexão e vê quanto de upload você tem, entendeu? Se você tiver uma internet boa, para não dar quebra de frames lá no YouTube lá, você deixa 2.500. Para quem tem uma conexão de 2 mega, 1 mega e meio, que hoje em dia tá difícil até 5 mega, aí vai 1.500, entendeu? A conexão ainda caiu, entendeu? Eu deixei fraquinho aqui, ó.
Tá caindo porque aqui a gente tá dividindo para 18 pessoas, entendeu? Mas ela chega a 368 megas. Aqui tá caindo, depois eu vou te mostrar ela real. Vou pedir para todo mundo dar uma pausinha e vou filmar para vocês ver. Ok? Então é só isso só. Só espero ter ajudado vocês aí. Tem gente que faz configuração bem melhor. Depois eu vou fazer um vídeo como usar as overlay, tocar uma música de fundo, uma transmissão, câmera, tudo, entendeu? Mas valeu, hein? Farinha de rosca agradece. Não esqueça de deixar um like e se inscrever no canal aí, mano. Isso é muito importante para mim, beleza? Valeu. E desculpa a paciência aí, que tem muitos que não têm paciência, mas se você fazer isso apenas uma vez, decorou tudo isso, você não precisa procurar mais sobre alguém falando sobre OBS. Melhore seu áudio. Meu áudio tá turbo, qualidade de estúdio. Meu OBS tá abrindo que nem um avião. Eu consigo em um monitor. A vez de ter 10 monitores, eu consigo processar tudo em um monitor só. Não vai nessa não, cara. Faz esse básico aqui, ó. Esse básico aqui tá ótimo para você que faz uma live stream aí, uma transmissãozinha aí, entendeu? Vai depender agora da tua internet e da tua máquina. Não precisa ter uma máquina poderosa, quer ver? Pra você fazer uma stream legalzinha, uma placa de vídeo de 512, uma GeForce, uma GT 9800, já tá ótimo para você, que eu tenho certeza que vai abrir as outras opções para você a mais ali. 4 GB de memória, de 4 a 6 GB, um dual core, um Core 2 Duo. Pega um Core 2 Duo ou um AMD que seja dual core para ter dois núcleos lá, entendeu? Aí vai rodar uma maravilha, beleza? Ok, fica com Deus aí vocês, hein, mano. E se cuida aí contra esse coronavírus aí, que esse coronavírus não vai acabar com o Brasil não, o Brasil que vai acabar com ele. Beleza? Falou. Tell me that you love me, even if it's